Gente, tava aqui, né? A gente tava dormindo aqui, eu e a Kim. Aí, do nada, um barulho a gente tá escutando aqui do nada, velho. Mano, vamos lá ver o que é, porque do nada, assim, você acordou a gente tava dormindo aqui, né? Aí a gente vai ver o que é agora. Vamos lá. Vou acender essa luz aqui. Me ajuda. Esse bebê não dorme. Salve, salve, pra quem não me conhece, sou o Ítalo Marcon, tá começando mais um vídeo. Nossa, vou colocar um boné, né, mano? Porque tá feio, assim, e isso é louco. Acabei... Ó, nem sei mais o que falar. Acabei praticamente de acordar agora, velho. Olha a hora que é. 12h40, velho. Meu Deus. Deixa eu colocar um boné, porque a situação tá triste. E pra quem tá me cobrando aí, tipo, vídeo no canal e tal, mano, tá uma loucura, velho. Eu e a Kemi, a gente tá trabalhando muito, né? Pati. De verdade, a gente, né, tem muita responsabilidade. Quem me conhece agora, acho que eu só vivo de YouTube, mas não. Até então, porque, né, se eu vivesse, eu ia postar mais vídeo. Tô zoadinho meio hoje, mas é isso aí. Mano, vou tomar aquele café agora e depois arrumar a casa, porque, meu, a gente deixou a casa uma bagunça. Nem parece que a gente mora aqui, sei lá. Olha essa pia. Meu Deus. Olha o sofá. Hoje eu foguei. Aí, ó, acordei meio-dia. Tô cansado não, velho. Fala que o Jamie dá um trabalhinho. Antes ele não dava, agora tá dando um trabalhinho. Mas é isso aí, é normal. É fase da vida. A gente tá passando muito rápido, velho. Vocês viram aí no começo do vídeo, né? Meu, já tá grandão, já há 6 meses, velho. Passa muito rápido. Então bora tomar aquele cafezinho. Comer aquele pãozinho, aquele Danone. Um bolinho que a Kemi fez. Um bolinho que a Kemi fez, muito bom. Só vou tomar café, que já vou treinar, velho. Eu voltei praticamente essa semana a treinar direitinho agora. Mano, sei lá, tava legalzinho, tava começando a ficar com um shapezinho, né? E já tô magro de novo, velho. Isso é louco. Mas é isso, vamos recuperar o que a gente perdeu. Porque como o James ficou de férias, ele ficou 10, 15 dias, não lembro muito bem agora. Aí eu não treinei, né? Fiquei mais com ele. Aí é isso. Velho, eu já ia pra academia, mas tô com a cara inchada ainda, então... O que eu pensei? Vou aproveitar, lavar essa louça primeiro, aí depois vai dar uma desinchada, né? Porque, mano, não dá pra ir pra cara de sono, com a cara de sono, né? Não dá. Então vamos adiantar essa louça e depois a gente vai. Prontinho, minha família, a louça lavada. Já organizei a sala aqui também, ó. Aí depois eu só vou varrer, passar um pano bonitinho. Mas agora, partiu treinar. Hoje é perna. Então bora, sem enrolação. Que, velho, incrível. É na nossa folga. O dia passa muito rápido, velho. Meu Deus, por que eu não nasci herdeiro? Pra quem é CLT, sabe muito, velho. Que a nossa folga passa voando. Até mesmo quem folga de domingo, assim, né? Eu não folgo. Só alguns, assim, mas depende também. Mas eu trabalho de domingo. Mas você é louco, velho. Então, ó, pra quem me assiste, gosta dos meus vídeos, se inscreve no canal. Pra quem for novo, né? Deixa muito like. Que quem sabe um dia eu posso estar vivendo disso aqui. Seria ótimo, né? Bom, agora sim. Me arrumei, partiu treinar agora. Já tá tudo aqui, ó.
Preparadinho, garrafa, tripézinho que eu vou gravar pra vocês, meu treino. Então bora. Chegando lá, nem vou falar muito, só vou chegar, vou treinar. É isso aí, bora. Véi, no papo, voltar a treinar depois de ficar maior tempo parado, mano. Ó, já faz 3 dias que eu tô treinando. Isso é louco, a dor é demais, velho. Fui fazer abdômen ali, nossa, quem sentiu já câimbra no abdômen, mano, é horrível, velho. Isso é louco, mas é isso. Mais um treininho. Mano, o melhor de tudo é você ficar mó cota sem treinar e depois, ó, subidinha de leves. Louco. Ufa, cheguei em casa, agora bora comer, tomar aquele banho e ir lá buscar o nosso pequeno James. Mudanças de plano, gente. Minha mãe que vai trazer o James aqui em casa, né? Porque ele vai vir de Uber, né? Pra quem não sabe, ele tá na creche, né? Então por isso que ele vai vir. Aí como ela vai trazer, então eu tô mais tranquilo. Gente, alguém chegou, mas tá dormindo. Que fofinho! Minha gente, olha quem acordou pra tomar mamar. Tomar o TT dele. Dá um salve pra galera. Tchau, tchau pra galera. Tchau, tchau pra galera. Faz, você tava fazendo? Pra galera ver? Faz? É. Aí agora ele fica fazendo isso, ó.
Boca toda suja. Boca toda suja. Boca toda suja. É, tá toda suja. Tá bom. É. Gostosando, papai. Bom, a Kim já chegou em casa. Tô aqui, ó, fazendo aquela comidinha. Só dar uma engrossadinha no arroz, no feijão. Pra quem gosta de caldinho grosso do feijão, cê é louco. Feijãozinho, franguinho, arroz. O meu arroz é o melhor, mano. Não falo. Tô falando baixo porque quem me tá fazendo o James também, né? Vou mostrar. E eu, de touquinha. E bom dia, minha família, se iniciando mais um dia. Ontem eu mostrei minha rotina pra vocês da minha folga, né? Hoje já acordei cedinho de novo, novamente. James já se foi, Camille também. Agora eu que me vou. Mais um treino. Hoje já vou treinar costas e bíceps. Tomar aquele cafezinho da manhã novamente. E é isso, e hoje eu já volto trabalhar, né, velho? Folga passou muito rápido. Então, assim, ontem eu mostrei mais a minha rotina pra vocês, né? Tipo, da minha folga, que o canal... Porque o vídeo... Oxi, esqueci. Porque o canal já estava sem vídeo. É isso. Mas é isso, eu já vou vir com umas novidades aí nos próximos vídeos. Eu e a Kim vai fazer um desafio aí. Na verdade, são 2 desafios, então são 2 vídeos. Mas é isso aí, então... Pra quem assistiu e ficou até o final, tamo junto. Se inscreve no canal quem for novo. Deixa muito like. Até o próximo.